Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Bom dia. Celebramos a memória de São Boaventura, bispo e doutor da Igreja. Do Evangelho segundo São Mateus. Naquele tempo, tomou Jesus a palavra e disse: Vinde a mim todos vós que estáis cansados e fatigados sob o peso dos vossos fardos, e eu vos darei descanso. Tomai sobre vós o meu jugo, e aprendei de mim, porque sou manso e humilde de coração, e vós encontrareis descanso, pois o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Depois de se dirigir ao Pai, louvando-o por ter escondido as coisas do reino aos sábios e entendidos e revelado aos pequeninos, Jesus se volta para toda a humanidade para dizer: vinde a mim todos vós que estáis cansados e fatigados sob os vossos pesos ou sob o peso dos vossos fardos. Então, Jesus faz o convite para aqueles que já não conseguem caminhar mais, aqueles que estão exaustos. E ele fala sobre o cansaço dos próprios fardos, fardo pesado, uma carga pesada nos ombros. Este fardo é dito por Jesus, vossos fardos. A gente pensa que não, mas o peso da nossa vida é cada vez mais aumentado pelas nossas próprias preocupações. Somos nós que fazemos as coisas ficarem pesadas. As coisas de Deus, sobretudo o reino de Deus, tem como característica a simplicidade. Nós é que complicamos. Nós é que fazemos o peso dos nossos fardos. É claro, às vezes a gente identifica este peso sobre os ombros com os problemas da vida. Mas é verdade que o que faz com que os problemas da vida pesem não são propriamente os problemas, mas é o nosso olhar. Somos nós que às vezes carregamos demais os nossos problemas. É por isso que tanto pode pesar para uma pessoa um luto, uma falta de alguém, uma doença de uma pessoa querida, quanto um fracasso num plano, quanto talvez a decepção de não ter conseguido adquirir aquilo que a gente queria, de não ter ganhado, sei lá, uma competição que a gente fez. As coisas nos tocam conforme nós nos relacionamos com essas coisas. Nós conhecemos pessoas que se mostram tranquilas, serenas, quando encontram cruzes pesadas. Eu dou um pequeno exemplo que cada um pode até verificar e ver se não concorda. Nós temos, na paróquia onde eu trabalho, nós temos a pastoral da pessoa com deficiência. E a gente sempre descobre que os pais das pessoas com deficiência se tornam pessoas extraordinárias. Extraordinárias por quê? Todos viram líderes, são pessoas que se tornam lideranças. São, não. Porque diante de uma incapacidade aparente, de um grande mistério que é cuidar de uma pessoa que, por exemplo, nasceu com alguma dificuldade, com alguma deficiência, estas pessoas, esses pais, essas mães, se entregam com uma coragem extraordinária
e vão construindo um caminho e vão aprendendo a tratar do seu filho com deficiência e muitas vezes vão aprendendo a tratar com o que é mais difícil, que é com o mundo em volta do seu filho deficiente. Nós encontramos uma riqueza extraordinária nestas pessoas. E se fossem pessoas que, diante deste problema, estivessem dispostas a falar do problema, a se queixar, talvez eles conseguissem comover qualquer pessoa. Mas, em vez disso, eles se atiram numa luta, num caminho novo, e vão descobrindo riquezas da sua própria superação e da superação dos seus filhos. De outra parte, nós encontramos certas pessoas que, às vezes, a gente tem que tomar cuidado para ter caridade quando a gente escuta a reclamação. Que a vontade de dizer, eu não acredito que você está reclamando disso. Não acredito que você ache que isso aqui é um grande problema. Não acredito, porque se for comparar com o outro, digo, precisa fazer um esforço e ter caridade, porque não é esse julgamento nosso que a pessoa está precisando neste momento. Ela também está precisando de acolhida, mas a proporção é muito diferente. Isso nos mostra, então, que os fardos dos nossos ombros pesam mais porque nós fazemos com que eles pesem. E em contraposição aos nossos fardos, Jesus fala do seu fardo, dizendo que o seu fardo é leve. Ele usa uma outra palavra, tomai sobre vós o meu jugo. O que é jugo? Jugo é uma peça de madeira que é usada por animais, nesse caso é o que nós costumamos chamar de canga, que une uma junta de bois, por exemplo. Ou também pode ser uma peça de madeira que nós, sobretudo na antiguidade, colocamos nos ombros para dividir a carga do peso. Então, em vez de carregar uma coisa grande de uma vez só, se põe a metade de um lado, a metade do outro, então se carrega assim. De qualquer maneira, é um peso, alguma coisa que traz o peso ou divide o peso sobre nós. Também, de maneira figurada, se pode compreender aqui, por exemplo, a lei ou a autoridade. No nosso caso aqui, podemos entender o Evangelho. O Evangelho que traz uma proposta de vida. E Jesus diz, o meu jugo é suave. Quer dizer, não machuca. Não machuca. E o meu fardo é leve. Mas Jesus fala de tomar a cruz e segui-lo. Fala das dificuldades, fala das renúncias, fala do radicalismo da vocação cristã. Sim, fala. Mas também uma das cartas de São João diz que quem ama a Deus cumpre os mandamentos de Deus e os seus mandamentos não são pesados. Sabe por que não são pesados? Porque os mandamentos de Deus correspondem à nossa natureza, aquilo que nós somos. Deus não nos pede uma coisa contra a nossa natureza. Pelo contrário, por exemplo, quando aos olhos do mundo hoje parece que o casamento, por exemplo, é uma renúncia tamanha, quase impossível, nós vemos que as pessoas que superam as dificuldades do casamento colhem os frutos do matrimônio depois que celebram seu jubileu, suas bodas, porque superadas essas dificuldades, o saldo é mais do que positivo. Porque nós fomos feitos para isso, para essa superação. No casamento, uma pessoa descobrir, conseguir ser fiel, viver o casamento, não é somente um peso que ela aguentou, é, na verdade, um prêmio que ela recebe, porque ela conseguiu. Conseguiu suportar o outro, conseguiu ser suportado pelo outro. Isso corresponde à natureza. A consagração também, não é que seja a consagração contrária à natureza. Uma verdadeira consagração consiste num compromisso esponsal. A gente se une a Deus, a gente não é sozinho, não é solitário. E se unindo a Deus, por incrível que pareça, a gente se torna mais unido ainda aos irmãos.
É claro que numa outra ordem, de uma maneira toda diferente, é claro. Mas não menos conforme a natureza humana. Porque tanto por trás tanto de um casamento quanto de uma consagração religiosa está por trás renúncias e compromissos. E também está por trás benefícios, graças, coisas que vêm tanto numa coisa quanto na outra. Então, Jesus nos chama para nos dizer que o que nos pesa são os nossos fardos, o dele não. O dele é, na verdade, leve. Que o jugo, a sua autoridade, o seu evangelho é suave. É claro que é assertivo. Não é dúbio. Não é mais ou menos, é, não é, não, é. Mas este é, não é contra a nossa felicidade. Pelo contrário. Neste jugo, neste evangelho, está, na verdade, aquilo que o coração humano mais deseja. Porque o evangelho de Jesus é o amor. O amor que às vezes significa apaixonar-se por alguém, por uma causa. O amor que às vezes significa sofrer por causa de alguém, morrer por causa de alguém, consagrar-se inteiramente. Mas é o amor, de um jeito ou de outro. Rezemos. Concedei-nos, Pai Todo-Poderoso, que celebrando a festa de São Boaventura, aproveitemos seus preclaros ensinamentos e imitemos sua ardente caridade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Bom dia, fiquem com Deus.